Senhor, dizem que as pessoas estão subindo o Monte Jogaku em busca do mesmo poder que os mongóis usam para incendiar suas espadas. Uma espada em chamas seria útil num lugar tão frio. Por que eles acham que o Monte Jogaku guarda esse segredo? A canção do músico deve ser convincente, se tem gente disposta a morrer congelada. Então é bom eu ouvir essa canção. O músico ainda pode estar na base da montanha, mas não deve ficar por muito tempo. Precisa de alguma coisa, senhor? Aqui! Heia! Esfriando. Preciso me aquecer. Vai. Quase acendeu. O fogo não acende? Não, senhor. A lenha está muito molhada. E minhas mãos estão geladas. Me deixe tentar. Nunca senti tanto frio. Precisa ir a algum lugar quente. Você também, senhor. Por agora, divida a fogueira comigo e ouça a lenda dessa montanha. Há tempos, fogo caiu do céu e pousou no topo do Monte Jogaku. Um guerreiro solitário enfrentou a escalada e encontrou uma pedra gigante coberta por chamas. Ele encostou sua espada no fogo. Chamas engoliram o aço, mas não o feriram. Ele criou um novo estilo de luta, que batizou de Caminho da Chama. O guerreiro levou pedaços da pedra ao oeste, até a China. Ele buscou respostas sobre sua origem com monges sábios e eruditos. Após meses de viagens e pesquisas, fogo caiu mais uma vez do céu. Ele levou o povo até lá e mostrou que não havia nada a temer, pois ele acreditava que o caminho da chama era um presente dos céus e dividiu seus segredos com quem quisesse aprender. Ensinado por gerações, o caminho da chama retornou a Tsushima. Os mongóis o usaram contra o nosso povo. Mas rumores dizem que o fogo ainda queima no topo do Monte Jogaku, aguardando por alguém que sobreviva à escalada. Então quer saber se a história é verdade. Você pretende escalar? Eu não, senhor. Contei a história para um Ronin há pouco tempo e ele começou a escalar. Tenho medo que o frio o consumiu. Vou descobrir que segredo a montanha esconde.
Que frio. Algo quente. Rápido. Está esfriando. Algo quente. Rápido. Está esfriando. Preciso me aquecer. Tenho que achar fogo. Yeah.
cara. Está esfriando. Que frio. Preciso me aquecer. Tenho que achar fogo. Venha. Venha descansar, senhor. Obrigado. Você está bem? Meu orgulho dói mais que meu corpo. É uma montanha cruel. O que espera encontrar no topo? Respostas. Poder. Qualquer coisa. Uma espada flamejante ajudaria num lugar como esse. Ajudaria. Você certamente vencerá a montanha. Boa sorte, senhor. Que frio. Preciso me aquecer. Tenho que achar fogo. Um poema póstumo. A montanha venceu. Aquela fogueira é minha esperança. Vai logo, acende. Ah, muito melhor. Outro poema póstumo. Tão perto do pico.
Está esfriando. Preciso me aquecer. Não aguento mais o frio. Que frio. Preciso me aquecer. Não aguento mais o frio. Que frio. Preciso me aquecer. Não aguento mais o frio. Que frio. Algo quente. Rápido. Tenho que achar fogo. Que frio.
Preciso me aquecer. Não aguento mais o frio. Construíram um dojo aqui. Bem-vindo, senhor. Sou o Betomaru. Jin Sakai. Não esperava achar alguém aqui em cima. Imaginei se alguém terminaria a escalada. Você busca o caminho da chama. Invasores do oeste com armas flamejantes atacam Tsushima. Eles trouxeram de volta o presente ofertado por meu ancestral. Me ensine, Betomaru. Um samurai irá mostrar aos mongóis o verdadeiro poder do seu caminho. Pegue um pedaço da pedra e nos enfrentaremos em combate. Só assim aprenderá o caminho da chama. Agora ao duelo com Betomaru para aprender sua técnica. O caminho da chama é implacável. Agora, golpeie sua espada contra o seu pedaço de pedra. Mais uma vez, deixe que o caminho da chama guie você. Isso, assim mesmo. Nossa luta acaba aqui, senhor. Ótimo. O caminho da chama não tem como alvo rivais amigáveis. Vou usar contra os inimigos de Tsushima. Você aprendeu o caminho da chama. Nunca se esqueça de que ele é um presente que veio dos céus, Lorde Sakai.